rapaziada, muito boa tarde. Espero que vocês estejam bem. Estamos começando aqui mais uma live falando em finanças. Dessa vez o nosso programa aqui de 100 a 1 milhão. Eu quero que, por favor, vocês me avisem e coloquem para mim se vocês estão me ouvindo bem, tá, pessoal? Eu vou entrar ao vivo também aqui no nosso queridíssimo Instagram, para que a gente possa trocar uma ideia, rapaziada. Então, por favor, estejam comigo aqui e eu vou chamar você mais uma vez para a nossa transmissão no YouTube, pessoal. Fala, meus amigos, boa tarde. Estou aqui também ao vivo no Instagram, ao vivo no YouTube, ao vivo no Instagram, para te chamar, para convidar você para participar comigo de uma live ao vivo agora no YouTube. Já vou pedir para você mandar um aviãozinho aí para a galera, tá? Manda aí quem tiver. Disponível, por favor, venha e participe, né? É sempre bem importante a presença de todos vocês aqui, para a gente trocar uma ideia, pessoal. No segundo episódio, nós estamos fazendo de 100 a 1 milhão. Dessa vez, nós vamos efetivamente tro não só trocar uma ideia, mas vamos analisar aí algumas empresas, algumas oportunidades, e eu quero começar a montar aquela que é a nossa carteira teórica. De opções, tá pessoal? Pobretones da Bolsa tá por aí. Fala meu parceiro, como é que você tá? Tudo bem? Tranquilo? Então, moçada, se você ainda não é inscrito no meu canal no YouTube, eu vou pedir para você ir lá no, no link da Bio e se e clicar lá que você vai conseguir acessar o nosso YouTube. E aí eu vou pedir para você vir aqui para o YouTube para gente trocar essa ideia aqui. Que no YouTube você vai ver a minha tela, a gente vai ter uma interação. Muito melhor, será realmente muito mais fácil, tá, pessoal? Então vamos embora fazer o nosso milhãozinho aí, né, meu? Ó, o Éder tá chegando por aí também. Fala, monstro, e aí? Então vamos chegando aí, galera. Quem puder e tiver disponível aí, vamos lá para o YouTube. Entra lá no nosso canal do YouTube lá e vamos trocar uma ideia aqui e vamos já montar algumas operações lá, pessoal. Eu quero vocês todos aqui no YouTube para facilitar a nossa comunicação, para que você possa enxergar e entender melhor o que nós estamos fazendo aqui nesse momento. Pessoal, eu sei que o horário é ruim para a maioria das pessoas, né, em função de ser meio da tarde, muita gente está trabalhando, né? Mas é o momento em que a bolsa está aberta. A gente não consegue operar sem a bolsa estar aberta. Então nós precisamos aqui na semana passada eu simulei, inclusive, operações na, na bolsa, nós fizemos a compra de uma opção de MRV, mas foi muito, muito teórico, eu disse para vocês, foi bem assim, em cima do laço, sem nenhuma análise por trás, foi simplesmente para simular e demonstrar como é simples e fácil fazer uma operação, na Bolsa de Valores. Pessoal, eu vou dividir a atenção aqui um pouquinho, enquanto a turma vai chegando aí, a galera vai entrando e já vai deixando o seu like, vai dando seu joinha aí. Compartilha esse vídeo com a galera. E eu vou trocar aqui uma ideia com vocês, vou deixar um pouquinho ligado aqui no Instagram também, para vocês entenderem. Pessoal, eu quero que vocês comentem aí como é que tá, tudo tranquilo, está tudo em ordem, tudo em paz, como está a semana de vocês, tudo sossegado, como está? Manda aí um, um alô para a gente saber que está tudo bem. E espero que você possa aproveitar mais um programa do 100 a 1 milhão. Pessoal, eu provei aqui para vocês por A mais B. Né? Lógico que tendo uma certa disciplina, tendo aí o um, um momento de você conseguir se planejar e manejar essas operações, que é possível sim chegar no milhão de reais através dos seus investimentos. Num horizonte de tempo logicamente factível, real, né? não adianta também falar que vai ficar milionário da noite para o dia, não é esse o propósito. De forma alguma, esse programa e esse canal têm o propósito de iludir vocês, pelo contrário, o nosso propósito aqui é trazer um conteúdo de qualidade para que você possa se inspirar. Né? Muitas vezes o que nós precisamos é nos inspirar em pessoas que já estão fazendo algo que nós muitas vezes pensamos que está distante da nossa realidade, tá? Quando eu comecei a investir, eu tinha essa dificuldade, eu tinha esse problema, porque eu me via ou via os investimentos como algo muito, muito distante de mim, né? Eu não conseguia, fala aí o servidor o investidor chegando aí, beleza? Boa tarde. Então, eu, eu via essa questão dos investimentos como algo realmente bem distante, porque eu, eu imaginava que eu não conseguiria dar conta de absorver esse conhecimento, esse conteúdo. É muita coisa. Quanto mais a gente estuda, mais a gente percebe que precisa estudar mais, menos, a gente percebe que menos a gente sabe e a gente está sempre, entre aspas, deficitário no nosso conhecimento. Então é, são muitos livros, são muitos cursos, que você faz mentorias e vários, vários, é, a, várias, várias, várias e várias atividades, né, que você se propõe a fazer para evoluir como investidor. E aqui eu quero passar para vocês um pouco da minha experiência, um pouco daquilo que a gente tem desenvolvido ao longo desses últimos anos com um trabalho especificamente de opções, tá, pessoal? Eu vou dividir aqui um pouquinho essa atenção aqui, Instagram e YouTube, mas eu vou reforçar que o ideal é você vir aqui no YouTube para a gente trocar uma ideia e para a gente verdadeiramente né, aplicar. Esse, esse recurso aqui, essa carteira teórica nossa aqui de opções para desenvolver o nosso conhecimento, tá pessoal? Eu vou já, sem mais delongas, né, esse vídeo vai ficar gravado também, caso você não tenha condições de assisti-lo até o final. Vai ficar salva essa aula, esse episódio 2 aqui do programa de 100 a 1 milhão. Vai ficar aqui gravado. Para você rever depois, mais tarde, a hora que você puder, a hora que você quiser, nós estaremos por aqui para trazer conhecimento para você, tá, pessoal? Então é o seguinte, ó, eu tenho aqui, eu já vou compartilhar sem mais delongas a minha tela com vocês, e eu vou mostrar lá o nosso queridíssimo OPLAB, que é aquele que mostra para nós as nossas operações. Fala, Gustavo, chegando aí, múltipla análise. Beleza, irmão? Como é que você tá? Tudo bem? Seja bem-vindo aí e então, vamos trocar essa ideia, galera. Vamos ver se a gente realmente consegue cumprir esse plano de 100 a 1 milhão, pessoal. Vamos lá, quem tiver disponibilidade, entra lá no YouTube, já tô começando a compartilhar minha tela com vocês e a experiência certamente será muito melhor através do YouTube, tá, pessoal? Eu vou colocar aqui a minha tela já de forma mais expandida, deixa eu ver se vocês conseguem visualizar de uma maneira melhor. Eu acredito que sim. Beleza, eu vou mostrar aqui o YouTube para vocês e deixa eu ver se tá na minha carteira. TO aqui, ó. Pessoal, só vou passar rapidamente, revisando aqui algumas operações que eu tinha feito na semana passada. Não tem a ver com esse programa especificamente, tá pessoal porque nós estamos trabalhando aqui uma outra questão também dentro da nossa mentoria algumas operações que eu efetivamente faço. Antes de a gente começar a realmente analisar algumas, alguns ativos aqui e efetivamente colocar umas ordens aqui no nosso FlexCamp para ver se a gente executa e já começa a montar a nossa carteira de R$100 para operações com opções, eu vou mostrar, falar Max, seja bem-vindo, irmão, boa tarde. A gente está montando aqui um processo didático, um processo teórico para contribuir com o teu conhecimento. Opções. Muita gente mesmo tem dificuldades. Para operar com opções, não conhece o mercado e, por desconhecimento, acaba perdendo ótimas oportunidades de mercado. eu vou mostrar para vocês aqui, pessoal, é algo que realmente eu consegui fazer, e não, é, não foi uma nem duas vezes, é algo que eu faço de maneira recorrente, faz parte do meu operacional esse tipo de estratégia. Eu até compartilhei no Instagram recentemente, troquei uma ideia com algumas pessoas que vieram perguntar a respeito, e nós. Estivemos aqui, pessoal, mostrando essa operação desde o início. Então, eu vou mostrar aqui na minha tela, você está vendo o, as operações aqui todas verdinhas, graças a Deus, a maioria, né? Então estamos ganhando aqui 100 reais, eu estou ganhando 100 reais nessa operação de venda coberta na no Guatemi, onde nós eu acabei comprando um lote do da ação e vendi um lote da opção de, de compra, call, né? E ela já está rendendo aqui 5%. As ações subiram bastante, depois deram uma recuadinha. Não tem problema. Consegui vender muito bem essa call aqui por 100 reais. Então, se tudo permanecer como está, provavelmente não serei exercido nessa call e eu ficarei com esses 100 reais aqui. Mas a valorização do papel que já está nesse momento aqui, ó. 5,30%, 5,3%. Então, tem reais de lucro na operação com ação, mais 100 reais de lucro possíveis, né? bem prováveis, na operação com opção. Então, aqui a gente tem uma operação muito, muito boa. Fala, Juan, seja bem-vindo, irmão. Boa tarde. Tranquilo? Vamos aqui trocando uma ideia sobre o nosso programa de 100 a 1 milhão. Pessoal... Eu tenho aqui essa operação de Itaúsa que eu queria mostrar para vocês. Eu já acabei de descascar ela, de sair de metade. O que, que aconteceu? Né? Eu vou recapitular para quem não não pegou esse esse insight aqui dessa operação. Tá? E você que está chegando no YouTube aí, marca aqui o, o seu joinha, dá um, um likezinho aí para a gente, pra, compartilha. Essa live com a galera aí no WhatsApp, no Telegram, etc. E a gente vai deixar gravado para você acompanhar depois, se você não puder acompanhar. Mas nesse momento, preciso da tua ajuda para compartilhar esse conteúdo com a galera, tá, pessoal? Se ficar um pouquinho pequeno aqui, eu vou tentar aumentar um pouquinho aqui. Da outra vez eu fiz isso também. O pessoal comentou que ficou um pouquinho pequeno. Eu vou tentar dar um zoom na minha tela. Deixa eu ver se ah, melhorou um pouquinho aqui para vocês, tá? Então, olha, eu tenho aqui uma operação de Itaúsa, que lá no dia 19, eu marquei aqui na minha planilha de controle, que é uma planilha que inclusive já divulguei para galera, quem quiser pegar lá, está no meu canal no YouTube também, um vídeo falando exatamente como eu controlo as operações, então no dia 19, fala Rafa, meu nobre, como é que tá irmão, tudo bem? Bem-vindo brother, estamos aqui trocando uma ideia do nosso 100 a é um milhão irmão, Vamos, Você vai contribuir bastante com a gente também nessa pegada desse programa, cara. Fera. Falar nisso amanhã, pessoal. Temos Falando em Opções, terça-feira, nove da noite, no canal aqui, no Falando em Finanças. Pessoal, só ainda finalizando o entendimento dessa operação. Lá no dia 19, a estava aí por volta de R$ 9,49, tá? Vou até colocar no gráfico aqui para a gente visualizar com mais assertividade, ou com melhor é, visualização aqui, essa operação, Eu vou compartilhar com vocês esse gráfico aqui. Pessoal, pelo YouTube você consegue ver a minha tela, tá no Instagram aqui, é só para você acompanhar o bate-papo que você pode interagir também fica à vontade mas no YouTube você consegue ver a tela aqui a gente consegue um dinamismo melhor na nossa na nossa resenha aqui desse programa tá pessoal então olha aqui ó eu tenho a operação aqui no dia 19 pelo gráfico aqui do Opelab, tá certo estava aqui nessa região aqui de 9: 49 exatamente ó. mais ou menos essa região aqui 959 59 e e eu fiquei pensando: poxa, tá num cenário aparentemente positivo, né? Tem tá uma média, linha média aqui de 200 períodos, que é normalmente bem importante para o mercado, né? Que é uma linha média de preço do ano, né? Então a gente consegue entender que isso aqui se torna uma resistência bem importante, falando aqui mais da análise gráfica, né? Pensando mais sobre a análise técnica. Então o Gustavo aí do Múltipla Análise, que é fera nesse aí também, pode dizer até melhor do que eu. Então, nós temos aqui, ó, pessoal, R$ 9,59 aproximadamente o preço no dia, dia 19 de janeiro, foi quando eu montei essa operação. Ao invés de eu comprar o ativo, pessoal, e pagar aí R$ 950,00 aproximadamente, eu pensei em comprar uma opção ITM, uma opção dentro do dinheiro, com delta ali mais alto possível, por volta de 0,9, e foi exatamente o que eu consegui comprar, foi a opção Itaúsa B. 945, né? Comprei eu paguei 85 centavos nessa opção. E como eu gastaria 950, eu já tinha vontade de entrar na Itaúsa, eu gastaria R$ 950. Reais, eu falei, eu posso gastar um pouco menos que isso. E fiquei pensando, olha o raciocínio, veja o racional por trás dessas operações. é se eu for pagar 950, eu vou ter que ter algum stop, certo? Então, se o mercado der para trás, alguma coisa acontecer, eu geralmente faço stop por meio das puts. Né? Eu compro put, às vezes, dependendo do, da, do meu nível de insegurança, eu compro a put para segurar uma eventual queda. Mas eu pensando na possibilidade do mercado corrigir por algum motivo, e nós temos vários motivos para que isso aconteça, né? do ponto de vista político, é, na né, questão agora de guerra, de conflito, né, geopolítico, nós temos várias situações que podem implicar numa queda de um determinado ativo ou até mesmo do mercado como um todo. E como que eu posso me posicionar? R$ reais eu teria de risco se eu comprasse o ativo. Mas, pessoal, eu pensaria num stop, certo? Que seria, vamos pensar aí num stop de aproximadamente 5%, 5 a 7% eu vou multiplicar o 950 por 7%, daria aproximadamente R$ reais. Só um minuto para eu beber uma água aí, pessoal. Beleza, obrigado. Mais ou menos R$ 66,50. Então, nós temos o seguinte, pessoal. Eu teria um stop aproximadamente de R$ 66,00, que é relativamente baixo, pequeno. né? E nesse momento de volatilidade, convém até que a gente tivesse um stop um pouquinho maior, até porque o horizonte de tempo não seria assim tão curto para essa aplicação. Pelo menos um mês ali, então essa oscilação poderia ser maior. Então, o que, que eu pensei? Vou comprar a opção, porque aí o, o meu risco está totalmente limitado. No que, no, no dinheiro que eu aplicar ali. Comprei uma cola seco. Pagando 85 centavos, e aí, como tá baratinho, né? Eu poderia comprar um pouquinho mais. Comprei ao invés de um lote, comprei dois lotes só, só dois lotes, pessoal. E aí, eu coloquei 200 opções para comprar e só foram executados 190, porque naturalmente você vai perceber que as opções. Que estão dentro do dinheiro, elas têm menos book, elas têm um... falta a liquidez para essas operações e você precisa aprender a precificar elas através de alguns modelos de precificação, como black shows ou algum outro tipo de modelo de precificação, para que você possa beneficiar desse tipo de operação. Esse tipo de operação eu faço com muita frequência, pessoal, até um pouco na contramão do que a maioria prega, no sentido da operação vendida ser mais assertiva. Eu concordo mil por cento com essa afirmação sou também adepto e praticante das operações de venda coberta, das operações vendidas, mas eventualmente faz muito sentido e quando você tem a experiência necessária para conduzir esse tipo de aplicação, consciente de que você está gerenciando muito bem o seu risco, vale a pena sim comprar uma opção ao invés de vender, porque não? Especialmente quando a gente tem um cenário realmente de tendência num determinado ativo que é o que está se concretizando aqui na Itaúsa, né? Nós temos um cenário aqui em que a, o ativo está tomando uma tendência de alta depois de passar algum tempo lateralizando até uma certa tendência de baixa, aqui, fazendo topos e fundos descendentes, agora já começa a fazer novamente topos e fundos ascendentes nesse que é o time frame, time frame, desculpa, diário que nós estamos analisando aqui, tá, pessoal? Então Volto para o gráfico aqui e falo com vocês o seguinte. Quando estava a 955, eu tinha a oportunidade, que é o que a maioria faz, compra o ativo 950 reais e tenta levar ele até o máximo que puder, geralmente com um, um alvo se alcançado, que eu estipulei aqui um alvo dos 10 reais, que seria ultrapassando essa resistência da média móvel de 200 períodos, tá certo? E chegando aí pelo menos próximo desse topo aqui, anterior, tá? Não vai chegar aqui nos 10,50, pode ser que chegue, mas não pensei nisso tudo. Geralmente eu vejo um alvo um pouquinho mais curto perto desse topo aqui, 9,96, então seria 10 reais o meu o meu alvo nessa operação, tá? Pensa comigo, eu colocaria 950 reais para chegar até os 10 reais, que seria mil reais, mil reais menos 950 eu teria um lucro de 50 reais, tá certo? E esses 50 reais representariam aí, pessoal, 5% aproximadamente, né? R$950,00. 5% do. Desculpa. Do, no nosso capital investido. Teremos um retorno de 5% aproximadamente, tá? Um pouquinho mais de 5%. Nesse caso aqui, comprando a opção, pessoal, eu consegui vender hoje já sem opções ao valor de R$1,35. Então, eu tenho aqui, eu vou agora colocar para vocês o meu a minha planilhazinha aqui para gente monitorar essa operação você entender o quanto e que ela está realmente dando de resultado tá pessoal então, vamos lá para nossa planilha aqui tá certo você vai ver aqui que a nossa planilha pessoal ó tem a seguinte operação ó b 945 ok Comprada aqui no dia 19 do 1, tá certo? Indo até o 31 do 1, que foi hoje, eu zerei 100, 100 posições. Dessa aqui, tem mais 90 lá que eu já acho que eu vou zerar de uma vez. Coloquei de novo mais 90, pensei em deixar, mas eu falei, acho que eu vou zerar logo, porque vale a pena botar 58% desse capital no bolso. Então, eu gastei 161,50 e estou recuperando aqui o meu capital investido e mais R$ reais de lucro, a 58% de lucro. Operação semelhante a essa, eu fiz também no banco, no Banco Bradesco, pessoal. Pouquinho depois, aqui alguns dias, já dia 26, ó. Tem poucos dias comprei 200 opções a R$ 1,80, um pouquinho mais caro, R$ 360, reais, que ainda assim é mais barato do que comprar as ações do Bradesco, que custam agora R$ 22,79, eu paguei em vez de R$ 2.000, apenas R$ 360, reais, e essas opções já estão valendo R$ 2,40, e eu já poderia realizar um lucro de R$ 120, reais, 33% dessa operação. É um tipo de operação que, olha, outras operações vão dar errado também. Né? Não tem como dizer e só contar vitória, não, pessoal. Aqui a gente fala aquilo que a gente vive e realiza. Mas perceba que aquilo que a gente perde. Gente, ele normalmente sempre é menor do que o que a gente ganha. Nesse caso aqui, estariam lucrando R$ considerando todas as operações feitas, tá, pessoal? Então, só para vocês terem uma ideia em relação a preço e em relação a esse tipo de transação, tá, pessoal? Então, vocês estão chegando aí no, no YouTube, o Rafael Nobre está por aí, meu parceiro, meu sócio de programa aí, falando em opções, está na área e estamos junto meu irmão gostaram dessa operação pessoal dá o seu like aí não esquece de dar o like lá para que esse o YouTube possa entender que esse conteúdo é relevante e possa divulgar ele para mais pessoas pessoal vou voltar agora aqui meus queridos para o nosso queridíssimo Opelab para gente visualizar também essas operações e já analisar ali algumas outras operações. Pessoal, o Rafa tá dizendo aí que é top demais. Obrigado, meu irmão. Tamo junto. E é isso, pessoal. Vamos aqui no nosso e lá, vamos analisar algumas operações aqui, tá? E aí, aqui que eu tava mostrando, o Itaúsa, dando R$90,50 porque eu só saí com 100 opções, tá? Então, ela fica tudo registradinho aqui, como a gente fala. 162 aplicado inicial. Nós temos 135 reais realizado, que eu vendi por R$1,35. Tá certo? E aí tem aí no mercado mais 121 reais ali para realizar, tá certo? estamos aqui, ó. Ele vai controlando quanto que nós compramos, quanto que pagando. Como está no zoom aqui, ele vai ficar um pouquinho desregulado. Agora ficou melhor, ó. R$100,00 aqui saindo, ó. Comprei R$190,00 a centavos dá R$161,50. E já saí com R$100,00 a R$1,35 executado hoje. Tá, pessoal? Então, essa... É a nossa operação que eu queria mostrar para vocês como vale a pena fazer esse tipo de operação. Lógico que você tem aqui ó, a venda a venda coberta na VEG, a venda da PUT, né, a CICO, que é uma operação que já está dando muito certo, quase chegando no meu alvo de 80%. Nós temos aqui uma outra operação, deixa eu atualizar a página, que às vezes ele fica bugado e precisa ser atualizado para demonstrar. Corretamente os valores das operações aqui, ó. Exatamente. Então, que R$ reais aqui também no Bradesco. Temos 50 reais aqui numa PUT comprada também do B3. Já há muito tempo comprei essa PUT aí. Temos aqui essa operação aqui, acabou se tornando a Mer3, né? Não é mais Lami3, mas também está dando mais ou menos esse, esse valor aqui de seis 6% do capital investido. Essa operação aqui uma trava calendário com a Magalu, que eu tinha comentado com vocês, inclusive. Que eu comprei a put longa e vendi a curta, e já está dando resultado aqui também bacana, tá, pessoal? Uh, vamos agora, então, analisar aqui. Deixa eu abrir a parte de análise das empresas. E, e eu separei aqui algumas empresas para a gente olhar e observar. Pessoal, eu vou desligar aqui o Instagram, tá? já que a galera está vindo toda para o YouTube aqui. Eu vou desligar aqui o Instagram para a gente trocar essa ideia aqui pelo YouTube, que facilita. Um grande abraço, pessoal. Do, do Instagram aqui, não vou deixar salvo essa aqui, eu vou descartar, beleza? Vamos colocar o telefone para cá para não nos atrapalhar, quem sabe faz ao vivo, galera. Vamos aqui analisar a nossa operação aqui ou as nossas possibilidades dentro de uma carteira de cem reais, pessoal. Coloca para mim aí no chat qual a empresa que vocês acham que vai realmente nesses próximos dias aí vamos considerar até o próximo vencimento, né? Fazer uma operação mais curta nesse mês, já que está começando um pouquinho depois. Mas a ideia é realmente começar aí no dia primeiro, dia 31. Que fez questão de começar hoje para já entrar comprado aí alguma coisa em fevereiro. E coloca aí para a gente, coloca, vê aí, Rafa, se você tem uma ideia de alguma empresa que esteja, alguma ação que esteja aí em tendência, que você acredita que possa permanecer em alta nesse período para a gente realizar aí uma compra a seco, escolher aí uma, uma opção a seco para comprar. tá? Enquanto isso, eu vou abrir aqui, deixa eu ver se vocês estão vendo aqui o meu. Ah, nós estamos vendo o Opelab, eu vou botar no gráfico lá para a gente analisar alguma coisa, tá, pessoal? Vamos voltar aqui. Vou voltar lá no gráficozinho aqui. Beleza. O gráfico aqui. Aí, ó. A Vale deu uma boa corrigida. É verdade, Rafa. A Vale também é uma boa. Talvez até uma trava, né? Uma travinha, né? Vamos pensar alguma coisa ali? Porque as opções de Vale, como o valor absoluto é mais alto, geralmente ela é um pouquinho mais cara, o prêmio dessas opções. E a gente só tem 100 pila para montar essa carteirinha aí. Vamos dar um jeito e nós vamos conseguir, pessoal. Vou atualizar essa página aqui também do gráfico para que a gente consiga ter o um melhor resultado dessas operações. Eu tenho aqui um layout salvo aqui, tá? Também não é nenhuma coisa absurda, não, tá, pessoal? Vamos ter aqui alguns indicadores de força relativa que são importantes a gente analisar, cruzamentos de médias. Temos os MACD, são coisas que a gente acaba analisando depois, com o tempo a gente vai citando cada um desses indicadores com mais profundidade para que você possa conhecer mais. Mas a ideia aqui é a gente focar no processo de identificar oportunidades gráficas, aqui no, no análise técnica, em alguns ativos, e estabelecer alguns fundos aqui e topo, nada muito rebuscado para que a gente possa começar a fazer nossas aplicações devagarzinho, sem muito estresse, pessoal. Então, nós vamos colocar aqui, pessoal, uh, o gráfico. Espero que vocês estejam vendo bem. Vom, vamos ver a Vale como está, já que o Rafa citou a Vale. E ela realmente deu uma corrigida bem interessante, olha só. O gráfico diário da Vale tá no seguinte aqui, ó. 81, 16, 81 e 15 agora, né? E segue caindo bem. Então se a gente pegar a régua aqui, a gente já vai pegar o topinho aqui que ela fez aqui. Vamos carregar a régua até essa região que tá agora. Então nós temos aqui, ó, 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 10 barras na verdade aqui ó já coloca 10 barras aproximadamente 14 dias nós tivemos uma baixa de 8,65% mais um golinho d'água. <laughs> Obrigado, então quase 9% de correção na vale nos últimos 15 dias, 10 pregões, tá? Realmente é uma, uma quedinha, uma correçãozinha bem interessante, né? Que coloca ela num, num, num patamar aqui de atenção. Né? tanto para uma possível queda e perdendo esse fundo aqui, ó, poder corrigir ainda mais, quanto ele não pode realmente fazer, firmar aqui um fundo aqui e voltar a subir. Aí né? só temos aqui um volume ainda bem, um volume financeiro não muito acentuado, veja que está bem na média, né? Se a gente colocar aqui, ó, mais ou menos nessa altura aqui, do último volume registrado maior, você vai ver que ele vai traçando mais ou menos a mesma média aqui. Ó. Esses outros volumes aqui são acima da média, né? Mostra uma força maior nesse movimento. Agora, esses volumes aqui estão bem dentro da média de volume da, da Vale e um movimento aí, então, que não, não parece ser uma queda expressiva, digamos, ladeira abaixo. Realmente há uma possibilidade interessante de uma reversão desse pequeno movimento de correção aqui. Para retornar nessa faixa de preço aqui de R$ reais, tá? Então, podemos olhar lá o nosso queridíssimo Opelab e o book da, da Vale, né? a grade de opções da Vale, para entender se há oportunidades aí na casa dos R$ 86,00 aproximadamente, né? R$ 85,86. Vamos dar uma olhada lá, pessoal, e vamos analisar esse ativo e ver se a gente consegue fazer aí um aportezinho já em alguma opção da Vale que seja interessante, pessoal. E se pensarem ou lembrarem de alguma outra ação que que a gente dê uma olhada, seria realmente interessante, pessoal. Temos aqui uma queda de 3% hoje, tá? O pilab aqui determina ou é, não determina, né, mas indica uma, uma, um cenário de curto prazo sem direção definida e um cenário de alta para o médio prazo para a Vale, né? Isso são baseados em vários indicadores que o Opelab acaba resistindo. O interessante é notar esse movimento aqui, olha, na variação do preço dos ativos com uma queda de 3% na Vale. As quais são desvalorizadas aí, aproximadamente 40%. Bastante qual desvalorizada, bastante desvalorizada, tá? Temos as PUTs valorizando também os mesmos 40%, 50%. E aqui, pessoal, nós temos um dilema, tá? Do ponto de vista de horizonte de tempo. Geralmente, quando nós temos aqui 15 dias úteis pra, para o vencimento dessa série, da próxima série, eu costumo já montar operações para o próximo vencimento, tá? Para o vencimento posterior lá para março. Mas como o nosso propósito aqui é cumprir aquele plano de 100 reais por mês e 3% de rentabilidade, a gente precisa ganhar R$3,00 desse mês até o próximo vencimento. Vamos trabalhar de vencimento ao vencimento. Eu vou continuar trabalhando ainda dentro desse vencimento. Para conseguir uma opção dentro desse horizonte de Dessa faixa de preço que a gente aqui determinou, se a gente olhar na questão da vale, tá? Nós podemos, é, temos a opção de, não teremos a opção, desculpa, de comprar seco, porque só temos R$ Então a gente calculou ali mais ou menos R$ reais. É bom que vocês entendam essa, essa dinâmica de raciocínio, o que, que a gente pode pensar para tomar a decisão. Então nós temos aqui, olha noventa e 92,94. O último negócio foi R$ 93,00 na 86,71, tá? Então, daria R$ 93,00 e consumiria todo o nosso caixa. E a gente não quer botar todo o dinheiro em uma opção só. Para resolver isso aqui, a gente poderia pensar em fazer uma trava de alta. Porém, a trava de alta vai sair talvez um pouquinho mais caro do que a gente gosta de pagar, mas talvez também com um alvo bem, bem distante um pouco do que a gente gostaria. Mas, aqui, ó. A gente tem esse, essa possibilidade também, uma trava aqui do 85,71 com 86,71. Só que aí, aí exigiria uma, um retorno aí, vamos dizer, um pullback né, da Vale um pouco mais forte. Né? Exigiria que ela retomasse aquele movimento de alta mais direcional e voltasse realmente lá para próximo dos 87 reais aqui, para que de fato essa trava nos dê a totalidade desse lucro aqui, né? Então aqui a gente tem por é, aqui, por estimativa, né? O último negócio aqui foi um e o último aqui, 93 teríamos aqui 23 centavos de diferença nesses strikes aqui, né? No spread, né? O que nos permitiria um ganho, né? 23 centavos. Se eu tenho 23 centavos pagando e um real de diferença do strike Naturalmente, nosso lucro máximo é 77 centavos aí aproximadamente R$ reais fazendo com apenas um lote. Até não seria tão ruim se o prazo fosse um pouquinho maior. De maneira que vale a pena a gente tentar olhar alguma outra mineradora para ver se há outras oportunidades. Pessoal, vamos ver a CSN como é que está. Aí temos que voltar lá no gráfico para dar uma confirmada nisso aí, pessoal. Vamos lá. Tem a Braskem também que eu queria dar uma olhada, mas aí a liquidez da Braskem não é muito boa em termos de opção. Tá? A CSN é bem mais do que a nossa queridíssima Braskem, mas tem a, a Semin mesmo, que também é da é a CSN Mineração. né? A gente poderia olhar também. A CSM está lateralzinha, lateralzinha também aqui. E também não é tão barata as opções. Né? Vamos ver a SEMIM aqui. A SEMIM tá começando a querer corrigir mais ainda um pouquinho também. Está seguindo a linha da Vale aqui, né? Mas as mineradoras estão apanhando um pouquinho, perdendo quase 2,5%. Né? Poderia retornar aqui nessa faixa de 7,37. Podemos olhar um pouquinho ali a SEMIM para dar uma olhada, para ver se tem alguma opção ali interessante, tá? temos aí deixa eu ver a Braskem como tá não é necessariamente uma mineradora mas ó, a Braskem está com uma cara até de que vai dar uma, uma porradinha aí para cima né é possível Apesar, o volume está bem bem forte aqui ó um volume grande de, de de venda nesses quatro últimos pregões aqui tomou porrada vamos ver quanto que caiu foi a queda aqui também, ó. na casa do. Chegou a cair 10%, deu uma melhoradinha agora. Não sei se ela não pode dar uma recuperada, né cruzando essas médias aqui. Se usar essa média de 200 aqui como suporte, realmente, ela pode dar uma recuperadinha até mais ou menos os 54% aqui. Né? Mas nós temos também a Braskem com preço um pouquinho mais alto. Vamos dar uma olhada aqui na Braskem. A gente já vai comprar alguma coisa, pessoal. Eu quero que vocês entendam como que funciona o raciocínio por trás dessas operações para você ver como que não é tão complexo, também não é tão simples assim. Você tem que olhar e observar o mercado para identificar oportunidades, pessoal. Vamos dar uma olhadinha ali na, no book, no, na nossa grade de opções da Braskem e verificar se tem aqui alguma oportunidade. Veja que é um pouquinho mais barato do que as opções da Vale, né? Que estava pagando ali 93 centavos, aproximadamente. A gente, pensando no alvo ali de aproximadamente 54 reais, vai pagar aqui 60 centavos, 50 centavos. Já é um pouco mais barato, tá certo? Talvez, muito provavelmente, uma travinha aqui já sairia bem mais barato. Ó. Se a gente fizesse aqui no 54 com 55, ó, já faria, já pagaria lá apenas 20 centavos essa trava aqui, né? Você já consegue ter uma possibilidade de fazer um 3 para 1 aqui em termos de risco, né? Pagando 19, podendo receber até 81 centavos nessa trava. Mas aí seria também, pessoal, na expectativa de um, de um movimento um pouco mais direcional, um, um movimento mais forte lá para os 55 reais tá pessoal então aqui okay, ó vamos vamos pensar nessa possibilidade aí da Braskem eu acho que faz mais sentido talvez do que da Vale vai pagar um pouquinho menos né tá no movimento aí também que me parece interessante vamos pensar nessa possibilidade da Braskem aí. não acho ruim não tá o que que vocês acham pessoal coloca aí no chat aí para saber se vocês concordam comigo e se vale a pena aí uma travinha um pozinho que mais, mais distante, né? Esses já desvalorizaram bem aqui, ó. 14, 15 centavos, é um pouquinho ainda, para pagar mais barato, 15 centavos. Esse também é um outro dilema. Se a gente faz uma trava e, e aí fica com um strike mais próximo do preço agora do ativo, ou se a gente compra com um strike um pouco mais distante, mas com risco, uma probabilidade muito menor de acerto. Perceba que o delta dessas opções aqui, ó, vão diminuindo conforme vai se afastando do dinheiro, tá? E o que, que isso quer dizer, pessoal? O delta é a medida de variação de, do prêmio da opção, do preço da opção para cada variação de um real aqui, por exemplo, do ativo, tá? Então, em teoria, tá, pessoal? Cada um real quem subir de preço essa opção, por exemplo, aqui, ó do delta de 5, subiria 5 centavos para cada um real que ela subir. E você pode interpretar o delta também como uma medida de probabilidade. Tá? O delta de 0,6, por exemplo, aqui, significa que essa opção aqui do strike de 59,46, ela tem apenas 6% de chance de dar exercício. Tá? Embora a gente não leve as nossas operações para exercício, ou procure não levar, as opções existem para dar exercício, para promover justamente a oportunidade de haver a compra e venda dos ativos objetos por meio desses derivativos. Então, quanto maior for a probabilidade de exercício das opções, mais cara ela vai ser, maior será o prêmio dela, tá? Por isso você percebe que vai aumentando o delta aqui, você tem prêmios muito maiores, ó, R 7 reais, 9 reais, isso quer dizer a probabilidade. Por isso que eu fiz aquela, aquela operação com Itaú e com Bradesco, de pegar um delta próximo do 90, quer dizer, tem 90% de probabilidade de ser exercido. Às vezes compensando até para eu exercer, porque eu vou poder comprar a ação... A um valor mais barato, se eu conseguir um desconto no ponto de vista de prêmio, essa operação se torna atrativa. Se o ativo descolar muito também, como já descolou ali, Itaúza, por exemplo, o próprio GTI lá, que era o Iguatemi que eu comprei também, descolou bastante, melhor ainda. Se for lá para 20, 21 reais, eu tenho um strike de 18,80 mesmo que eu tenha pago ali uns não lembro agora exatamente quanto que eu paguei ou vendi no caso ali né? vendi a um real né mesmo que eu tenha vendido a um real eu posso comprar depois aquele ativo num preço mais barato mas se eu quisesse comprar por exemplo quem comprou de mim tem o direito de exercer o ativo e comprar ele a R 18 e 1880 vamos fazer a trava então pessoal vamos fazer uma travinha nessa brasquinha aqui que eu acho que talvez vai pagar baratinho, né? Vai pagar 19 centavos. Abaixo de 20 já é bem razoável. Vamos ver se a gente consegue pagar de fato esses 19 centavos aqui, talvez até um pouquinho menos, né? Daqui vai dar mais caro, um pouco, vai dar né? quase 20 e pouquinhos, mas aí tem, tá mais próximo. Vamos botar isso aqui mesmo: 54,46 com seis. Pessoal, se der errado, são 19 reais que a gente está perdendo. Então não tem nem espaço para ter drama, né? R$19,00, tudo bem, é 20%, 19% do nosso capital total. Mas aí outras posições nós vamos abrir que vão com certeza nos dar lucro se essa posição eventualmente não der lucro. Sendo que ela pode, olha, notem que ela, pelo nosso payoff aqui, ela pode sensibilizar antes mesmo de chegar nos strikes aqui que nós estamos negociando, tá, pessoal? com então, Aqui a gente pode simular a passagem do tempo, ó, mesmo que passa aqui uma semana, por exemplo. E chega aí por volta de R$ 51,00, a gente já começa a ter lucro nessa operação, mantidas as condições de parâmetros atuais, tá? Então eu vou deixar essa operação aqui só para gente ter uma ideia e já vou abrir ali o Flexcan para fazer a nossa ordem. Vamos ver se ela executa, tá, pessoal? 19 pila é muito pouco, é menos que uma pizza. É, fica sossegado, é um brotinho ali que você. Se você ganhar, você ganha 80 pila. Se perder, perdeu reais Não tem espaço para drama, galera. Vamos abrir aqui o nosso Flexcan e vamos colocar. Você pode simular essa operação aqui. A mesma operação que nós simulamos lá no OpenLab pode ser simulada aqui no Flexcan. Seria a Braskem B620 com a 550. E você poderia fazer dessa forma: abrir uma estratégia aqui. E botar aqui, Braskem, trava de alta, por exemplo, tá? Agora vou botar aqui, trava de, de alta. Um cola, tá, pessoal? Faça, por favor, trava de alta com call e trava de baixa com put. Não me invente de fazer trava de crédito nesse momento do mercado não, tá? Por favor, tá? O Rafael vai até tremer aqui se a gente falar de trava, <laughs> né, Rafa? falar de trava de crédito aqui, o cara até surta. <laughs> não faça trava de crédito, faça trava de débito, que é mais segura, você consegue ter mais tranquilidade para fazer sua operação, tá? Pessoal, vamos fazer aqui duas calls, então, tá? são, ó, botei aqui o ativo, Braskem 5, e puxei duas calls aqui, ele puxa com 1.000 aqui, mas a gente pode botar os 100 aqui, ó, troca a quantidade, sem problema nenhum, tá? Vem aqui, a série vai ser de fevereiro mesmo, nós vamos aqui para o strike do 54, que é o a Braskem 620, ó, e nós vamos pegar a outra do 55 aqui, ó, 5546, Braskem B, 550. Tá? Colocamos aqui no FlexCAM, ele já vai dar um, aproximadamente aqui, um, tem que colocar a venda aqui, tá, pessoal? A compra do strike mais baixo e a venda do strike mais alto, ó. Ele já projeta aqui os 20 centavos para pagar, tá certo? E já faz a mesma coisa aqui que o OpLab também, simulando um payoff e fazendo aqui ó, o lucro máximo de 80 reais e uma perda máxima de 20 reais que vai ser a diferença do spread, ó, oito com 48 a 20 reais. Vamos botar tá, para montar essa operação. Eu gosto de mudar o horário aqui, pessoal, para 18 horas. Tá? Eu gostaria até de botar para o dia seguinte, mas infelizmente a gente não tem essa possibilidade. Vai colocar sua assinatura eletrônica aqui, pode deixar para lembrar. Bota qualquer coisa aqui para ele registrar como estratégia. Tá? E nós temos aqui uma boleta de spread com duas pernas, tá, pessoal? Nós temos aqui, ó as opções aqui do, dos custos, tá? Um ask de 7 centavos, o bid de 20, quer dizer, o bid se botar agora no bid executa agora provavelmente é a distância efetivamente desses ativos, né? Do, do preço dessas opções que nós já vimos ali no pilar. E o mid seria ali o meio do caminho aí entre o 20 e os sete, centavos. Quer dizer, a gente poderia até tentar e eu não gosto de agredir book de forma alguma, poderia até tentar fazer uma operação aí pagando 15 centavos, mas isso poderia demorar todo o dia. Eu vou colocar 17 e vou subindo aos poucos porque eu sou chato mesmo e não gosto de pagar o que eles querem vou deixar as duas pontas apregoadas mas você pode escolher se você só apregou a venda só apregou a compra em geral você vai primeiro a primeira compra e deixar a venda assim ó porque na hora que ele, ele o robô identificar uma condição de mercado que consiga pegar esse spread que você está botando aqui ele vai executar a compra e já executa a venda automaticamente mas você pode deixar as duas apregoadas também sem problema nenhum tá pessoal então você bota aqui enviar ele vai colocar a estratégia enviada com sucesso. Essa estratégia já fica sendo trabalhada aqui pelo robô, no acompanhamento da execução. Você tem aqui as duas opções estão apregoadas. E você quiser olhar o book delas, você pode vir aqui, ó, e botar lá: brkmb 620 Beleza? Pessoal, vocês estão tendo uma aula aí que não, né? Em curso aí você aprenderia isso aí, né? Só no curso. O ativo não foi encontrado. Por que não foi encontrado? Porque tem alguma coisa errada. BRKM 620 Claro que existe. Aí sim. E aí você bota o book aqui, ó. Vai ver, olha o spread: 62 com 68. É por isso que não tá pegando a 17 centavos, né? Então aqui também tem BRKMB B550. Vai ter um spread aqui também. Ó. Então tá 50 centavos. 50, 55 com 48, a gente pode deixar o robozinho trabalhando aí, deixa no 17 por um minutinho, enquanto a gente volta lá, tá, pessoal? Para tentar olhar mais alguma outra opção, beleza? Deu para pegar aí, galera? Ficou tranquilo? né? Vou colocar a minha cara aqui um pouquinho para falar com vocês. Ficou tranquilo de observar como a gente faz aqui a, a análise, a gente olha o ativo, tenta identificar a oportunidade ver se vale mais a pena a trava ou se comprar seco. Nesse caso aqui para nós valia a pena comprar a trava, porque a trava você não precisa ter o ativo, não precisa ter ações da Braskem para comprar. Eu não tenho ações da Braskem, mas eu consegui colocar a ordem ali para executar a compra de uma call que vai servir como garantia para a venda daquela outra call num strike mais alto, num strike maior. A distância de um real torna o trade mais assimétrico e a gente consegue, pessoal, tre um, uma, uma relação de risco retorno melhor, né? A gente está colocando ali em risco. Tô tentando pescar 17 centavos. Se pescar 17, a gente pode ganhar até 83 reais. Se for a 20 centavos, que é o... Pode ser que aconteça, a gente pode ganhar 80 reais. Então, uma relação risco-retorno muito favorável, tá, pessoal? Então, ó, o, o Rafa já está dizendo que foi boa, top. Então, pô, show de bola, cara. Vindo de você, então, que é o fera das estruturadas aqui, é uma honra, meu amigo. Vamos colocar, então, aqui uma outra análise, vamos analisar uma outra, um outro ativo qualquer, tá? Para a gente também fazer uma comprinha seca, aí que nós não vamos deixar de fazer uma compra seca, né? Alguma coisa a gente tem que comprar aqui hoje. Mas antes de fechar aqui, a gente vai tentar executar ainda aquela operação ali da Braskem, tá? Mas vamos olhar lá o gráfico, pessoal. Também se vocês tiverem sugestões, por favor, fiquem à vontade aí para sugerir. Vamos olhar um pouquinho da B3 aí, pessoal. Teve um movimento bem forte aí nesses últimos dias, olha só. Olha que coisa interessante, tá? A B3 disparou daqui, olha, subiu 40% em um mês, tá? lembra que a Vale despencou 40% no mês depois deu um tiro para cima então nada impede aqui pessoal que a nossa queridíssima B3 tenha esticado tanto e agora comece a corrigir tá aliás é uma empresa que eu particularmente estou apostando na queda então lógico que ela tem já está muito muito descontada se você buscar aqui olha quanto que ela já já caiu já correu. olha só que coisa mais bizarra de 2020 para cá, se a gente conseguir traçar essa reguinha aqui, pegar até aqui, não vai pegar lá no topo, não. Olha só, por aí 48% também de queda, uma queda bem bem brusca, tá pessoal? E aqui já subiu 48% e já cruzou essa linha média aqui de 200 períodos. Me parece, tá, que essa força de compra aqui começa a perder, né? Começando a perder uma força de compra aqui. Veja que o, a força relativa já mostra que ela está sobrecomprada e ela pode realmente entrar no processo de correção pelo menos até aqui os 13,50 aproximadamente na minha leitura, tá, pessoal? Se eu tiver errado, vocês me corrijam e posso dar a sugestão aí também. Eu também erro, tá, pessoal? Não acerto tudo só não. Também, também erro e erro bastante. Não tem problema nenhum com isso. Porém... Como vocês estão vendo sempre, eu estou sempre colocando no Instagram, ou agora aqui no YouTube com mais frequência, os meus acertos são mais rentáveis do que os erros. E isso aí é o que faz a diferença no final do dia, pessoal. Então vamos lá para as opções da B3, então? Vamos olhar se tem alguma oportunidade por lá para nós fazermos uma compra de uma put. Então, nesse caso aqui, tá? aproveitando que a B3 está disparada, a gente vai pensar em comprar uma put para uma eventual correção desse ativo, tá pessoal? Então Vamos lá na, na opção, olha. O, o pilar mesmo está indicando alta e alta, mas a gente pode sim nesse curto período de tempo é até natural e saudável que o ativo possa dar uma corrigida para ganhar aí mais força para continuar crescendo, se de fato a tendência for de Alta tá, pessoal. Então nós temos aqui ó. Veja que o preço absoluto dela, o valor absoluto é mais barato, né? Na casa de 15 reais, então naturalmente as opções elas se tornam mais baratas também de ser negociadas. ó, 20 reais, uma né? uma compra seco aqui já favorecia, né? Então, se eu pensar aqui no e 13,22 aqui ó, 13,60 aproximadamente, eu falei ali 13,50 né? Que ela pode corrigir, teria aqui, eu talvez até 13,38. Essa opção aqui não seria ruim, tá? Não seria uma opção ruim. E aí, não, a gente vai ver que a B3 também tem um volume razoável de opções, né? Ó, a empresa com um volume bem considerável de opções, principalmente nas calls. Ó, 1 milhão e 300 negociados aqui nessa SACOL, do 13,88. Você tem bastante. É, liquidez mais próximo da linha do dinheiro, tá pessoal? Conforme vai afastando um pouco mais, ela realmente vai perdendo bastante liquidez. Então por isso a gente não pode pegar uma que seja muito distante, né? Não adianta crescer o olho e falar, pô, vou comprar uma um centavo. Ó. Essa aqui saiu um centavo, vou comprar um centavo, mas o strike dela é nove reais, nove e tá pessoal? Nove e agora, pessoal. até usar a calculadora aqui porque a cabeça precisa pensar e 54%, pessoal. Não vai cair 54% em. Pode cair? Pode, mas é difícil, né? Que aconteça uma correção tão grande assim. Então, nós vamos pegar aqui, pessoal, e, e vamos pensar aí na faixa dos 13 reais. Alguma opção aqui que seja. É... Quanto mais próximo do dinheiro aqui, mais sensível ela será o movimento de queda, tá? Então ela vai valorizar, só que realmente o delta ele vai aumentando de forma mais explosiva, conforme ele está um pouco mais longe, nessa né? Essa aqui tem mais espaço para esse delta subir do que o outro. Então, a gente, né, considerando dessa maneira. Podemos pensar nessa opção, eu gosto de olhar sempre o volume financeiro. Se tem formador de mercado, geralmente ela tem uma liquidez maior, esse tipo de opção, tá? Dá para pegar até essa do delta 18 aqui, sem maiores problemas, tá? Poderia pensar numa trava? Até poderia, mas aí, na minha opinião, não compensa tanto. Nesse tipo de ativo e com esse valor aqui de, de custo, a gente pode sim pegar a opção na, a seco sem maiores problemas, tá? Fica aqui apenas a, a dúvida se vem no 13,63 ou no 13,38, tá, pessoal? Temos aqui outra de 26 centavos também, que não é ruim, né? Mas eu vou, pessoal, pegar essa aqui, ó. Na dúvida eu vou pegar essa aqui, porque eu falei 13,50 e eu vou no 13,363 aqui está mais próximo 13,50, tá? E nós temos uma desvalorização já de 12 reais e cinco, 12%, né? 12,5%. Vamos então, vamos comprar essa opção aqui a 22 centavos, não tem problema, essa eu vou até agredir para vocês verem comprando logo de uma vez e vou continuar pescando ainda mesmo depois do programa que ela travinha lá para ver se eu consigo pegar menos de 20 centavos, tá, pessoal? Mas veja só, pagando R$ reais, tá, nessa posição aqui, vou, eu gosto de passar um pouquinho dias aqui porque dificilmente esse movimento acontece no próprio dia. Mas nós temos aqui, pessoal, uma projeção de que se a B3 for de fato ali na casa dos 13,50, aproximadamente, ou 13,40, ela já daria um lucro de R$24,00, né? Que seria 100% já do que nós colocamos aqui. Lembrando que a gente precisa de R$3,00 de lucro para bater a nossa meta de 3% nesse mês, tá? E aí, durante a semana, eu vou colocando, vou fazendo mais aportes aqui, eu comprando mais ativos e vou colocando no Instagram. Então, me acompanha no Instagram para você ver as operações e como que vai estar tá o andamento, tá? Essa aqui eu já vou executar agora, tá? Uma B3, é... deixa eu ver o... Que é o B3N138. Pessoal, vou na B3N138 e vou agora executar ela a 22 centavos mesmo, sem maior dos problemas. Vou abrir direto a boleta aqui e vou botar lá o nosso querido código B3SAN138. B3SAN138. Posso mostrar para vocês antes ó, de abrir aqui esse option Trader aqui você consegue também ver a grade de opções tá pode botar aqui B3 SA carregou aqui ele vai abrir aqui embaixo ó de forma até semelhante ao pilado um pouco o Strike aqui no meio a as calls do lado esquerdo a put do lado direito vamos pegar aqui essa opção aqui dos 22 centavos tá vamos comprar aqui ela 22 centavos ela vem para cá ó. você clicou em cima a compra a 22 centavos ele vai registrar aqui. Você pode clicar aqui montar. Ele vai jogar para baixo. Então, sem, sem opções. Eu não vou, vou nem mudar o horário porque eu vou comprar. Dessa vez aqui, eu vou agredir só para gente ter mais uma vez a nossa compra realizada aqui ao vivo, tá, pessoal? Ó, e como caiu para 21 aqui, vamos tentar pegar 21. Vamos ver. É, só de raiva. O cara já baixou para 20. A gente joga no 21 lá e vamos ver o que dá, né? <laughs> Olha a tentação, o cara não gosta de comprar de e-book, não tem jeito, né? É complicado, mas faz parte, é isso aí mesmo. Pessoal, estão conseguindo ver bem, entendendo aí a estratégia? Aí, rapaz, eu esqueci de compartilhar a tela do Flexcam com vocês. Como é que vocês não falam nada, gente? Pelo amor de Deus, aí eu não sei o que eu estou falando aqui, mostrando a tela, crente que vocês estavam vendo e vocês não me falam nada. Como é que vocês estão prestando atenção nessa aula aqui, galera? Pelo amor de Deus! Olha só, B3SAN 138. Agora vocês estão vendo a tela do Texcan. então beleza, então, maravilha! Já foi enviada a ordem. Se você quiser visitar e editar essa ordem, você pode clicar aqui ó. Ele vai editar, vai mostrar o book novamente aqui. Ficou no 21. Não teve negócio ainda e eu só coloquei no 21 em função. Do, do book ter saído ali do 21, vamos ver como é que tá aqui. três SCC é só a nossa ordem, ou se tem alguma outra. <coughs> Desculpa. Também nessa posição, tá? Último negócio é 22. Não, aí tem bastante ordem aqui, ó. Bastante ordem, então vamos sair a, a 22 mesmo tá vamos colocar isso aí não vamos entrar nesse jogo aqui a 22 ó. fez o barulhinho da caixa registradora 22 centavos você pode botar aqui nas posições, você vai ver aqui ó p3 san138 sem opções compradas a 22 centavos tá então posso copiar aqui eu vou abrir aqui a nossa planilha tá Compra seco. Ó, isso aqui foi na semana passada, a gente fez aquele registro de compra da MRV, assim, a Bangu totalmente, tá? Eu vou deixar aqui registrado, só para a gente depois ver como que ficaria essa posição, mas ela não vai entrar no nosso processo da carteira, tá, pessoal? Vou montar essa carteira aqui, com essa opção, ó. Bota aqui B3SA, vou botar aqui B3SAN138, vai ser uma put. Tá? Com vencimento de 18 de fevereiro, 14 dias, compramos 100 opções a 22 centavos. Perfeito? Preço de mercado: 22 centavos, que foi o que nós acabamos de executar. O strike dela podemos confirmar. Deixa eu no lá no Opilab, 13,63. Vamos tá? voltar aqui. 13,63. Ah, não acredito que vocês não estão vendo de novo minha tela, cara. Estou mais uma vez dando -se essa coisa feia, rapaz. Olha o Rafa falando: ó. esse barulho é sempre frio na barriga. é verdade, dá um gelinho assim, ai caramba, agora entrei. <laughs> Pessoal, vocês não estão vendo, eu preenchendo a planilha, vou tirar aqui, peraí, vocês estão bem, cara, vocês estão dormindo, pô, aí não dá, cara. sinceramente. Só de raiva eu vou arrancar aquela operação aqui da MRV. Não vou deixar mais registrado aqui. E vamos começar a nossa carteira aqui do zero, tá, pessoal? Vamos voltar aqui, eu vou apagar tudo aqui. E já mostro para vocês aqui como está a nossa planilha lá, tá, pessoal? Vamos voltar aqui por coisa. Pô, galera, vocês tem que, que dizer aí que tá vendo ou que não tá, poxa. Senão aí eu estou fazendo aqui amarradão. Crente que vocês estão. Estão olhando tudo, estão olhando nada. Pelo amor de Deus. Pessoal, planilhinha aqui, ó. Aba de compras a seco. Nós vamos registrar aqui o dia de hoje, 31 de 1. O ticker é o B3a 3 Ele vai retomar para a gente aqui o, a, a condição atual aqui da B3. Vamos registrar também aqui a nossa queridíssima opção do B3SAM138, é uma put, vencimento 18 de fevereiro, 14 dias úteis, 100 é a quantidade, 22 centavos foi o que nós pagamos e 22 centavos naturalmente é o valor de mercado dela também, tá, pessoal? É, eu disse 13,63 é o strike e essa posição ainda não está encerrada, ela fica aberta, tá? Então não precisa marcar aqui o nosso painelzinho, já está mostrando que nós temos os 100 lotes abertos aqui, ou né? um lote aberto, 100 opções, R$ 22,00 é o custo, que é também o nosso risco máximo, tá? E é uma PUT que está comprada a seco, tá, pessoal? Ganhamos dinheiro se a B3SA ficar abaixo do 13,41 aqui, pessoal, tá? É, pode sensibilizar antes, claro, sem dúvida. Mas o correto mesmo, pela teoria, abaixo de 13,41 é o nosso ponto de lucro, tá, pessoal? Vamos lá no FlexCan novamente aqui, fechar. E pra eu, eu vou dar uma mexidinha naquela nossa queridíssima é, opção da Braskem lá que nós colocamos, ainda não saiu. Vamos tentar subir um pouquinho o spread dela para ver se sai Vou botar no 18 vamos subir de um em um para ver se vem tá? se não for no 18 vamos no 19 e o máximo que nós vamos aceitar pagar será de fato os queridos 20 centavos ali tá? vamos deixar no 19 aqui e vamos ver se sai enquanto a gente dá mais a última olhada em um último ativo ali e por hoje eu acho que tá de bom tamanho, beleza, pessoal? Vocês concordam comigo? Tranquilo? Querem aí sugerir mais algum ativo aí, pessoal? Sugiram aí mais algum ativo, se vocês quiserem. Algo que vocês estejam monitorando, algo que vocês queiram que a gente dê uma olhada, para a gente finalizar essa, essas posições do dia, tá? Ah, eu vou registrar também essa operação no meu querido OPLAB, que é. Para você saber como que faz, ó. Nós fizemos ali a projeção da compra, né? Aqui eu vou voltar aqui, B3SA. A opção é do 1363, essa aqui, ó. E nós pagamos 100, compramos 100 opções, 22 centavos. Eu vou salvar no disquetinho aqui, e ela já vai vir para o meu cockpit, que é o cockpit do investidor. No cockpit aqui, pessoal, nós temos já uma, uma ideia aqui. Ah, eu tô com essas operações aqui que eu tenho que tirar. Deixa eu tirar essa aqui. A loja americana. Vamos tirar essa via varejo. Vamos tirar essa. B3. Não, B3 tem que ficar, né? Ih, rapaz. Entraram todas as outras operações ali. Que coisa maluca. Já tirei algum. Vamos voltar ali, pessoal. Eu acho que eu fiz no portfólio errado. Que beleza! Eu paguei as minhas estruturas, exatamente. Fiz no nosso portfólio errado aqui. Quem sabe faz ao vivo e erra ao vivo também, né? Então vamos pegar aqui, botar na nossa análise simulação, e agora sim nós vamos registrar essa operação. Então nós temos aqui 1363, comprada. Ó, último negócio: 22 centavos. Certo? 22 centavos. Exatamente, salva no disquetinho aqui. Beleza? Então agora sim ela está salva no cockpit. Cockpit esse aqui é para estar vazio, né? Se não tiver vazio. Ah, meu Deus do céu. Os caras querem me matar. Vamos atualizar a página. <laughs> Os caras querem matar gente do coração, rapaz. Não é possível. Pela última vez, esqueci que tinha que atualizar ali para ser. Aí ó... é erro meu, não era a plataforma, tá? Eu que fui. Bobo, fui bobo, fiz uma besteira, vamos lá, agora sim, vejam lá que vai entrar no nosso queridíssimo cockpit do investidor, vamos ver aqui, olha lá, e sim, olha lá, como que está a nossa carteira aqui agora, conforme a gente for adicionando novas posições, eu vou até registrar aqui, consolidar, ele fica registrado. E ele vai mostrando. Por enquanto, nosso payoff da carteira inteira está assim. Estamos com uma put comprada na B3, tá? E as estratégias ele vai coordenar assim. Por que está que perdendo um real aqui? Porque o bid lá está no 21, né? Então, se a gente quisesse sair, sairia 21, reais, perderia um real nessa operação, tá, pessoal? Vamos ver se se sai lá, queridíssima, ilustríssima a operação da Braskem Não está saindo. Aí vamos deixar lá, não vou, não vou ficar arregando, não. Né? Ah lá, ó. Aí sim, ó, nunca vi dar errado, é verdade, meu nobre. É verdade, nunca vi dar errado. Vamos finalizando, pessoal. Eu vou encerrar aqui com uma última empresa. Nós vamos analisar aqui, tá? Vou colocar aqui, ó, o direto, que eu, eu quero fazer para amanhã. Amanhã nós temos divulgação do balanço da Cielo, certo? Seria interessante, ah, dado pelo custo também que não é na, nenhum absurdo, a gente verificar aí uma possibilidade de comprar uma opçãozinha da Cielo, né? Para arriscar para amanhã e já fechar essa operação aí amanhã mesmo até na quarta. Eu gosto de fazer essas maluquice. Não sei se vocês também gostam, mas eu gosto pensando até num straddlezinho aqui, ó, porque aí para qualquer lado que essa bicha andar, a gente ganha, tá? Pagando 19 centavos. Não sei se é uma má opção não. Em que que você acha, Rafa? Tá por aí ainda? De fazer um straddlezinho aqui. É uma operação mais arriscada um pouco. Ela pode não andar isso aqui nada acontecer, mas é um tipo de operação vai pagar barato também, 19 centavos, tá? 19 centavos com a possibilidade, se a gente não sabe se amanhã pelo resultado ela sobe ou se ela cai, então se ela tiver um movimento direcional mais forte, a gente pode se beneficiar, tá? Pode acontecer inclusive da gente vender com lucro, porque um dos lados provavelmente vai movimentar, né? Vende com lucro, depois espera aí o movimento, a consolidação do movimento para fazer Algum tipo de operação, tá? Eu não sei se ela vai explodir, digamos assim, porque ela já vem de uma alta, né? Mais forte, né? Vamos olhar ali só para a gente confirmar o gráfico. Ela já vem de uma alta interessante nos últimos dias. Então, assim, não sei se amanhã, em função da divulgação do resultado, se é suficiente para fazer ela ter um movimento. Mais direcional, que seria aí na casa dos 5%, 7%, tá? Na minha, na minha leitura, que poderia trazer um, um benefício bem maior. Olha, tá interessante, hein? Eu acho que vale a pena o risco, hein? Estamos aqui, ó, um topo aqui, um topo aqui, e esse tá no topo aqui, se amanhã ela for legal, ó, rompendo a bunda de borla, inclusive, pode pegar um movimento mais direcional, sim. Deixa eu montar esse estreadozinho aí, hein? Vamos vamos montar para ver o que dá, pessoal. Nós temos que ganhar R$3,00 no final das contas, no mês. Então, dá para passar um calorzinho de vez em quando aqui sem maiores problemas e montar uma estruturinha aqui que pode nos beneficiar de uma maneira mais direcional. Ou a gente pode optar pela compra simples a seco, da qual se a gente imaginar que ela vai subir e ter um movimento mais direcional para cima. Tá? Podemos fazer. Acho que talvez essa operação aqui comprando a col. Vamos lá, vamos comprar a call. Vou colocar aqui o Opelab novamente, pessoal. Para a gente comprar. Melhor talvez do que o Straddle a gente comprar essa col aqui, ó. 5 centavos. Cinco centavos. Acho que dá para arriscar aqui uns 15 reais nessa operação aí. Que vocês acham? como parece que o direcional está muito mais para cima do que para baixo, é né? lógico que ela pode dar uma corrigida, mas gastaria, estaria talvez aqui, ó, vamos botar 200 opções, 10 reais só, subir bem, a gente ganha uma graninha aí, 100% pulsantinho ali, tá bom? Sempre um pouquinho, pessoal, para mostrar que não precisa de muito dinheiro para fazer operação, não, tá, pessoal? Vamos comprar essa aqui então. Eu acho que vale a pena comprar essa qual aqui do R$ 2,43. Né? Teria que subir aí 13 centavos. Vai dar aproximadamente 5% mesmo. Se tiver uma alta de 5% amanhã, essa opção pode ter uma boa valorização. Tá? Pode ser. Vamos pegar ela aqui. Vamos pegar essa opção aqui. No Cielo B249. Vou jogar lá no nosso querido Flexcan. Aí, ó, tem que interromper aqui e compartilhar o Flexcan. Pessoal, não, aqui, ó, não é recomendação, tá, pessoal? É só análise estimativa. Não estou fazendo nenhum super estudo em cima disso aqui, tá, pessoal? Tô fazendo uma análise bem sucinta aqui. Cielo B255. Foi isso? Não, 249. Cielo B249. Certo? Beleza, pessoal. Vamos colocar aqui a 5 centavos, tá? Eu vou comprar 200 opções só, tá bom? Aqui ela deve executar bem próximo de 5 centavos. Pessoal, eu vou deixar assim, tá? Vou colocar dessa maneira. Passei um pouquinho do horário aqui, 10 minutinhos, porque era para ser apenas uns 40 minutos. Eu me empolguei um pouquinho aqui. A gente também teve um pouco de demora da galera chegar aí na primeira, nos primeiros minutos. Mas, enfim, chegamos. Eu vou deixar montadinho ali. Não vou pagar 6 centavos nessa opção. Vou pagar apenas 5. Não pago mais do que isso. A Braskem aqui... Eu já subi até nos 20 centavos aqui. Também não vou pagar mais do que 20 centavos. Vou deixar aqui, porque tem até aí as 6 horas para eles executarem. E mais tarde eu mostro essas operações no nosso Instagram e coloco aqui na planilha para atualizar, tá, pessoal? Então, para início, a gente gastando aqui, se conseguir executar todas essas opções, nós teremos aqui 22 reais, mais 10 reais aqui, então 32 dois. E mais R$ reais aqui da Braskem executando, seriam aqui R$ reais certo? Então seria metade do dinheiro aplicado nessas posições aqui. Lembrando que a gente não tem aí um prazo especificamente, o ideal seria deixar aí até o vencimento, mas dando algum resultado mais cedo, ou, ou até na iminência de um resultado muito ruim, já antecipando, a gente vai realizar o prejuízo sem problema nenhum e vai partir para outra, porque sempre tem oportunidade no mercado. Pessoal, estamos aqui é, conversados, tá? esse programa de 100 ao milhão é para gerar realmente essa interação com vocês, a gente trocar essa ideia, analisar alguns ativos e ver oportunidades para comprar, principalmente comprar a seco, porque fica difícil vender com apenas 100 reais de grana aqui para mais garantia. Então, a gente não consegue... Fazer, poderia vender o BOVA, uma, duas, um, dois Bovas, tentar ver alguma possibilidade ali, mas nesse momento penso que até comprometeria essa possibilidade de a gente fazer mais operações para mostrar, a ideia é mostrar o quão simples e fácil é fazer a sua primeira aplicação, fazer o seu aporte R$100 por mês. Se não der certo esses 3% no primeiro mês, nós temos outro mês para conseguir, não tem problema nenhum não é nenhum possível, tá? Lembra que renda variável varia, então a gente tem um cenário aí de projeção, uma estimativa de lucro, de rentabilidade, porém a gente tem sempre que trabalhar com uma rentabilidade média, pessoal, porque as coisas podem avançar, podem cair, a gente não tem uma série de variáveis que podem afetar esses ativos e nós estamos aqui participando do mercado mesmo Pequenos, hein? pequenas sardinhas participando desse mercado gigantesco que é a Bolsa de Valores Brasileira. Pessoal, meu muito obrigado a todos vocês por acompanhar até aqui. Obrigado, Rafa, meu querido, muito obrigado pela participação. Obrigado a todos que estiveram presentes, aqueles que não estiveram aqui presentes também, mas que vão assistir em outro momento também o meu abraço para vocês, nos falamos mais tarde no Instagram, vou fazer uma live específica no Instagram, então eu já mostro até se já executou ou não essas operações mais tarde. Meus amigos, grande abraço para vocês, me segue lá no Instagram, vou colocar aqui na barrinha antes de a gente fechar, só para você saber, se você ainda não me segue lá, falando em finanças oficial, segue lá no Instagram, vai ser um prazer trocar uma ideia contigo. E estamos juntos, pessoal. Vamos para cima do mercado. Grande abraço, Rafa. Tamo junto, irmão. Valeu. Um abraço grande. Tchau, tchau.